Esse momento é importante porque, além de alinhar expectativas, nós conseguimos enxergar quais são as nossas capacidades, quais são as nossas deficiências e poder juntos atacar, né, e melhorar cada ação que nós vamos fazer. Momento de reconhecimento da liderança. Aqui nós conseguimos enxergar os nossos números, o que nós atingimos, e juntos, unidos, a gente é muito mais forte e a gente consegue chegar no nosso resultado. É um momento muito importante, porque pela primeira vez eu vejo que este ano o grupo traz informações de estratégia, como nós devemos chegar no nosso objetivo. A meta da H-Trade, ela é arrojada, a gente sai de um faturamento de 30 para um de 70. Então a gente vai pegar tudo o que foi aprendido hoje para que no ano que vem a gente venha aqui celebrar uma conquista maior ainda. E é a primeira vez que eu estou nesse planejamento estratégico representando a HT3 Investimentos. Agradeço muito pela oportunidade e esse é um momento único que eu vou levar para a minha vida toda. É muito gratificante estar aqui hoje. E a gente está apresentando para todos eles as nossas políticas para que os colaboradores sejam felizes, trabalhem num ambiente saudável e com isso a gente consiga todo o resto: qualidade, segurança, valorização de produtos e tecnologia. Música.